Oi gente, tudo bem? E estamos começando mais um vídeo aqui do canal e hoje eu vim trazer uma receitinha de maracujá maravilhosa que vale super a pena fazer na casa de vocês, tá? Vamos começar a receitinha? Bom pessoal, para começar nossa receita, aqui em um recipiente eu vou colocar um pacotinho de gelatina sabor maracujá e 200 ml de água quente. Vou misturar tudo muito bem com o fouet. Já misturei tudo muito bem, pessoal. Agora aqui eu vou colocar também 200 ml de suco concentrado sabor maracujá. Mistura. Já misturei bem. Agora, por último, para finalizar, eu vou colocar aqui meia xícara de granulado. É a gosto, tá? Quem não quiser não precisa pôr. Agora é só transferir para outro recipiente. Dá uma espalhadinha aqui no granulado, ó. Agora é só levar lá na geladeira por 2 horas ou até que você perceba que já ficou tudo bem firminho. Aí depois eu volto pra finalizar com vocês. Bom, pessoal, a nossa sobremesa já ficou pronta. Eu polvilhei um pouco de granulado aqui por cima também, tá? Mas é a gosto de vocês. Agora eu vou tirar um pedaço para você estar vendo bem de pertinho essa maravilha. Olha só isso, pessoal. Bem de pertinho. Vale super a pena fazer aí na casa de vocês. E esse é o resultado final. Espero que vocês tenham gostado. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aqui nos comentários. Beijão. E até a próxima. Tchau.